bem? Eu vim hoje mostrar para vocês as minhas compras do mês de setembro. Já estamos hoje, já é dia 14 de setembro, mas agora é que eu vim fazer compras. Lembrando que eu estou mostrando as minhas compras para poder comparar preços, conhecer novos produtos, né, e mostrar as ofertas. Embora a minha compra desse mês passou de valor que eu tinha estipulado, e eu já tentei fazer compra por semana, por quinzena, mas o melhor para mim, no caso, é por mês. Agora a Larissa está morando aqui com a gente, então a compra por mês se tornou mais viável. Fui no supermercado, está muito alto os preços. Fui no mais barato que tinha próximo da minha casa e vou compartilhar com vocês agora. Um dos absurdos que eu achei foi o preço do arroz. Um pacote de 5 quilos de arroz, meus amigos, estava por R$ 18,90. Eu comprei do mais barato. Pode mostrar aqui, Larissa. Eu comprei a granel, vem perto. Eu comprei a granel, 1 quilo, no caso, pacotinho por quilo. Cada pacotinho saiu em média R$ 1,71, tá? Arroz a granel. 3 quilos eu comprei. Eu comprei também o feijão Camil, R$ 4,29, comprei 2 quilos. Açúcar União, R$ 2,19, comprei 2 quilos. O café mais barato, esse é dos Três Corações, a marca. O nome do café é Forte, R$ 7,29. 2 quilos de trigo, está mostrando? 2 quilos de trigo por R$ 1,89, o mais barato, da Lili. Comprei 3 quilos, eu falei 2, mas é 3 quilos. 2 quilos de arroz integral, eu paguei R$ 3,59, o mais barato também. Aqui eu comprei esse pacote de farofa tradicional da Yoki, R$ 3,99. Um caldo de galinha da Arisco, mais barato também, R$ 2,59. Uma bolacha Clube Social, R$ 2,99. Três pacotes de bolacha da marca Balduco recheado gulosos, R$ 1,09 cada um. Comprei também um papel guardanapo por R$ 1,59. Esses três aqui vou mostrar para vocês. Que marca legal. Yuri, é papel de marca Yuri, amigo da Larissa. Orégano, R$ 1,59. Açafrão, que a Larissa, quando morava em Santa Catarina, falava, fazia arroz com açafrão, disse que é muito gostoso, eu vou experimentar, foi R$ 2,19. E comprei cravo da Índia, que eu vou fazer uma receita para vocês verem a diferença. Perto da minha casa aqui estava R$ 5,49. Lá eu paguei R$ 2,19, é o mercado mais barato. Dois vinagre de álcool. Olha aqui, Larissa, mostra aqui. Dois vinagre de álcool por R$ 1,19 cada um. Aí aqui eu comprei bastante macarrão. Por que que eu comprei bastante macarrão? Porque a senhora Larissa e o senhor Lohan, de madrugada, eles andam fazendo comida aí, porque eles ficam assistindo as coisas. Então eu comprei miojo. Oito pacotes de miojo, quatro de galinha e quatro de carne por R$ 1,09 cada um. Dois pacotes de Dona Benta, de macarrão, daqueles que. Ninho. Ninho, isso, ninho, por R$ 2,29. Vou pôr pra cá. Comprei um pacote de conchinha da Adria por R$ 1,99. Um pacote de macarrão integral por R$ 5,9. Isso aqui dá umas 4, 5 vezes pro José, que é só ele que come. E dois pacotes de espaguete, R$ 2,9, né? Acho que era isso. R$ 2,9 esses dois pacotes de espaguete, porque eu gosto de fazer macarrão alho e óleo, e a Larissa também gosta. Aqui é só eu e a Larissa que gosta muito de alho. Ó, esse aqui eu achei barato. O molho refogado de tomate, 99 centavos, comprei 4. Comprei um pacote de macarrão yakisoba, R$ 5,19. Dois milho verde por R$ 1,39. E esse aqui, ó, ervilha, eu peguei só um absurdo, R$ 1,99. Lembrando que eu não me atenho à marca, não, gente. Eu pego mais barato, lógico que de boa qualidade. Porque vocês veem, só um exemplo, ó, só um exemplo. O café,
Quem olha assim, ah, café forte, nunca vi. Mas aqui tá a marca, ó, Três Corações. Eu já usei o café do Três Corações, é bom, tá? Então esse aqui é bom. Uma coisa que é barato, R$1,09. E eu, às vezes, esqueço de comprar sal, 1 quilo de sal. Peguei esse aqui, esse Nescau, que eu quero fazer uma receita e também que a Larissa gosta de tomar bastante com leite. 800 gramas o Nescau tava R$9,99. R$5,75 leite de coco, porque vocês sabem que o José não toma leite. Quando eu faço bolo, eu uso o leite de coco. Eu comprei dois de 500 ml. Um de 200 ml tava R$2,99. Esse aqui tava barato. Três latas de óleo liso, uma eu já usei, R$2,99 cada uma. Nossa, eu comprei só um palmito. Tá ali embaixo do negócio, do bife vegetal. Tá. Comprei aqui, ó, dois palmitos, R$10,59. Bife vegetal, porque o José não come carne, por R$15 cada lata. Latinha dessa. Champignon, R$5,99. Um chá de erva doce, R$2,99. Um fermento tradicional, R$1,99. Dois creme de leite do mais barato, da Mococa, R$1,89. E o leite condensado da Marajoara, que era o que estava em oferta, R$2,59. E aqui eu vou mostrar para vocês antes de vir para o produto de limpeza. Eu comprei, é que já tem um aberto, 6 caixas de leite, porque é só até o dia 30, né? É, aqui é só eu e a Larissa que tomamos leite. Hércules, que era o mais barato, R$1,89. E também comprei esses dois pacotes de batata palha. Palha, só que é batata doce, tá? Por R$1,99. Diz aqui que é 30% menos sódio. Aqui, vem cá, Larissa. Aqui pertinho aqui. Ó, aqui eu comprei umas verduras e umas fruta não comprei, só mais verdura. É, brócolis, R$5,79. Meu Deus. O tomate eu já abri, tá? Eu comprei, deixa eu ver quanto. Tomate italiano, 1,214 kg, R$6,06. Olha que caro. O quilo tá saindo por R$4,99. É muito caro. Abobrinha, Itália, 916 gramas, R$2,74. O quilo tá R$2,99. Não chegou a 1 quilo. Agora pensa no que tá caro, limão. O quilo R$5,49. Eu comprei 768 gramas, R$4,68. Cenoura, 694 gramas, o quilo tá R$2,79, eu paguei R$1,94. Comprei só duas maçãs Fuji, o quilo tá R$5,99, 364 gramas, R$2,19. Um mamão formosa, o quilo tá R$3,99, deu 1,334 kg, deu R$5,32. Cebola, R$5,05. O ouro, que, né, porque agora isso aqui é ouro, né? O quilo, R$26, não sei se vai focar. R$26,90. Eu comprei só 160 gramas, deu R$4,30. É um absurdo isso. Eu até hoje não me conformo. Aqui eu comprei uma couve, R$2,99. Comprei salsinha por R$2,29, também tá caro. E eu já comprei aqui manjericão. Eu tenho receita no meu canal. Vou fazer o macarrão com manjericão que a Larissa quer. Uma cartela de ovo por R$7,95. Vou contar pra vocês uma história. Eu tinha pegado duas cartelas de ovos dessa daqui, né? E aí, sabe o que aconteceu? Chegou no caixa, a mulher falou assim pra mim: R$11,49. Eu falei: não, senhora, R$7,95. Não, R$11,49. Voltei lá, peguei
Olha como eles são espertos. A gente tem que ficar atenta. Nessa hora eu não fiquei atenta. Só por causa dessa tarja aqui que o outro não tinha. Esse era R$7,95 e o outro R$11,49. Eu olho tudo. Quando tá passando a mercadoria, enquanto o José embala, eu vou olhando os preços. Senão já ia tomar na cabeça com mais de R$5. Eu vou agora arrumar aqui e já volto com vocês para mostrar as carnes que eu comprei e os produtos de limpeza. Lembrando que eu comprei pão integral e pãozinho, tá aqui, ó. É que a gente já abriu, tá? O pãozinho foi R$2,86 e o pão integral foi R$2,90. Eu já volto com vocês para mostrar os produtos de limpeza. Olha, eu comprei os produtos de limpeza somente para 15 dias, porque algumas coisas eu já tenho, tá? Moles, R$5,90. 10 sabonete Albany, que estava por R$0,99. 6 pasta oral B, estava R$1,20, a mais barata. Um shampoo anti-caspa para o José, R$14. Nós compramos, eu e a Larissa, esse Fiscal aqui para ver se... Para testar é bom, eu vou ver se ela faz um vídeo para vocês falando como que fica a hidratação desse cabelo, do cabelo dela. É 12 em 1. Hidratação profunda 12 em 1. Aqui tá falando que é 12 vezes mais benefícios, combate os sinais de danos. R$5,29. 3 CME, R$16,99 os dois. Sendo que, embora o condicionador é menor... Só esse aqui lá tava 14, né, Larissa? Acho que tava isso. É, só... E aí todos esses daqui, esses dois juntos... E o condicionador tava 17, né? Então, separado. Uma economia bem, né? Resultado de salão que cabe no seu bolso. Então a gente comprou esse aqui. Eu nunca usei, mas ela já usava em Santa Catarina. Disse que é muito bom. Uma esponja Bombril, porque a Scott Bright tava R$4,99 de 3. Paguei R$1,29. Um sabão IP, R$1,59. Comprei do Brilhante mesmo, porque o ovo estava mais de R$12. É, 1,7 kg por R$8,90. Comprei um cotonete por R$1,99. Um shampoo suave por Lohan por R$3,59. Dois detergentes, porque eu já tenho detergente cheio ali, por R$1,59 cada um. Esse desinfetante casa por R$3,59, que eu gosto muito. E dois papéis higiênico Primavera por R$5,29. De quantos rolos? Com 8 rolos, 30 metros cada um. Eu vou agora arrumar lá as carnes e eu já volto com vocês. É, 200 gramas de mussarela, tava R$1,99 que eu já abri, tá? 220 gramas deu R$4,38. Vou pôr ali para não misturar. Aqui tem filé de peito de frango, tá R$12,90 o quilo, R$12,99, deu 996 gramas, R$12,90. Eu comprei 1 quilo de carne moída, deu 1,78 kg, R$15,08, o quilo tava R$13,99. Aqui tem... Meio quilo de contrafilé, R$13,66, estava R$27,99. Nossa, meio quilo. É, meio quilo. Meu sim. Tá caro. Comprei mesmo só para fazer uma carninha para nós fazer, né? Essa massa de pastel integral estava R$6,90. Uma margarina quali de 500 gramas, R$3,99. Um quilo de linguiça da Toscana, suína, perdigão, tava, o quilo estava R$8,99. 1,62 kg deu R$9,55. Um pacote de batata frita de 2 kg estava R$2,99. Comprei um pacote de pão de queijo, R$3,99. Comprei 1 kg de bisteca suína, carré suína, estava R$11,99. Foi 1,178 kg, deu R$14,12. A Larissa pegou... 1,22 kg de salsicha perdigão, tava R$5,99, tava de oferta, R$6,12. Isso aqui é algo que o José quer, ele nunca pede nada. As batatas sorridentes, smiles,
Foi R$ 9,99, só que é 600 gramas. E comprei uma caixa de hambúrguer por R$ 9,99. Deixa eu ver onde eu coloquei. Então, tudo isso daí, ó. A minha proposta era gastar R$ 500. Vou mostrar aqui, a Larissa vai ver se foca. Eu gastei R$ 541,93. Focou? Não tá focando, não sei por que não foca. Mas acho que dá pra ver o número. Não sei por que não foca. R$ 541,93. Aonde a gente vai parar, eu não sei, né? Mas nós temos que comer, né? E fazer da melhor maneira possível e pesquisar. Como diz a minha amiga Adriana Matos, do canal Adriana Matos, nós temos é que pesquisar, né? Porque se a gente não pesquisar, não sei onde que a gente vai parar. Eu fui nesse mercado, porque os mercados ao redor, esse, comparando os folhetinhos que eles entregam na casa da gente, era o mais barato. Mas então é isso. Esse é o meu vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Gostaria de pedir que vocês avaliassem esse vídeo. Caso vocês gostem, se inscrevam no meu canal. Aos amigos que estão chegando, sejam muito bem-vindos. E aos que estão comigo, o meu muito obrigada. Eu agradeço vocês por tudo. Um grande abraço e fiquem com Deus!